Atenção, condutores. Foi definida pelo Detran a data da exigência do CRLV, que é o Certificado de Registro e Licenciamento de Veículo. Impresso ou digital, o documento será considerado válido para comprovar se o veículo está irregular, né? Aliás, se está regular, né? Mostrando, está regular. Não mostrando, está irregular. A reportagem está aqui, pode balançar. A partir do dia 21 de novembro, o CRLV, Certificado de Registro e Licenciamento de Veículo 2022, será exigido. O Gerson é motociclista e já está sabendo. Para ele, é importante estar em dia com a documentação veicular. Primeiro que é obrigatoriedade da sociedade, né? Você está dentro da lei. E segundo é você evitar algum transtorno depois que vier ocasionar. É, por exemplo, você para numa blitz, você está no documento em dias, você já segue em frente, não tem nenhum problema com blitz nem nada. É melhor você andar tranquilamente já com toda a documentação em dias já. Além do impresso, o CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito, determinou que o CRLV seja disponibilizado também em formato digital. Então, o certificado, ele é um documento extremamente importante porque ali tem como a nossa identidade. Ali tem a identidade do veículo, a identidade do proprietário e a sua relação fiscal com o Estado. Ali diz se você está em dia com todos os impostos e taxas ou se você está inadimplente. De acordo com o Detran, durante as abordagens aos condutores, a fiscalização de trânsito vai observar os documentos de porte obrigatório, como, por exemplo, o CRLV e a habilitação. Neste caso, não será mais necessário apresentar o comprovante de pagamento de taxas e tributos. O CRLV não será mais entregue pelos Correios nas residências dos donos dos veículos. O delegado Marcos de Alencar lembra que os condutores que não regularizaram a situação com o Detran poderão sofrer as penalizações previstas em lei. Para quem não licenciar seu veículo, incide uma multa de R$ 293,00, incide 7 pontos na sua CNH, que é considerado uma infração gravíssima. E enseja também a remoção do veículo a um pátio credenciado pelo Detran. Em relação ao CRLV, são as questões dos tributos anteriores, né, de seguro obrigatório de anos anteriores. Então, o sistema não atualiza o CRLV como está sendo exigido agora do ano de 2022. Todas as informações sobre a exigência do documento podem ser conferidas no site do Detran, né? A gente tem ele na tela aí, né, país? www.detran.mg.gov.br. Ou, se preferir, ir a uma delegacia de trânsito, né, que em Governador Valadares está localizada na rua Castro Alves 445, é no centro de Valadares, né?